Fala galera, aqui de volta com mais um episódio de GTA 4 The Lost and Damned. Aqui em frente ao clube dos motoqueiros. Eu não achei minha moto aqui, mas vai essa aqui mesmo. Vamos dar um rolê por aí. Liz Torres. It was good to see you, Johnny. Yeah, only problem was your friend, the UC. He nearly blew my ass off. How's your fancy European friend working out? Okay, okay. Seems like maybe he's the only guy in the city not working for the state. Him and the lost MC. Me and the brothers are tight. I hope so, for your sake, Johnny, you know. See you soon, baby, huh? Ok, vamos continuar com as missões da história. Deixa eu abrir aqui o mapa. Vamos ver o que temos. Temos esse S aqui. É aquele político, Stubbs. Eu vou marcar aqui. E vamos até lá fazer essa missão. No episódio anterior tivemos uma missão que a gente encontrou com o Nico Bellic, que foi uma missão da Elisabetta. Fomos em uma negociação, mas que na verdade armaram pra gente. Os caras eram do FBI. Eles cercaram o prédio, o Nico Bellic fugiu pro telhado e a gente teve que sair vazado de lá. Hello, Johnny Clement. Yeah, who's this? You tried to offload some smack to a colleague of mine called Charlie. Costly mistake. Who the fuck is this? Agent Jones, FIB. We'd like you to come in for a talk. Things might be easier for you if you give us some information on your motorcycle club. Fuck you, Fed. This conversation's over. If you got any evidence on me, get a warrant. Uma viagem rápida. Chegamos aqui no local da missão. Uou. Vou deixar minha moto aqui estacionada e vamos iniciar a missão. Do you have an appointment? No. I thought I'd inquire about a membership. Excuse me? Yeah. Under this ravaged, drug-addled exterior lies the heart of a reactionary prick, so I thought I'd fit right in here. I think you should leave, sir, before I call the police. I think you should leave, sir, before I... Dude, it is the 21st century. Let me tell you something. You've got a job wiping rich pricks' asses, and for some reason you seem a little pleased with yourself. Will you leave? Trust me, man, nothing would please me more. But I'm supposed to see Tom Stubbs, and well, he said to meet him here. Oh, Mr. Stubbs, sir. Okay, you only had to say so, sir. Follow me, will you? Mr. Stubbs is in the day spa, receiving some back work. Right you are. Mr. Stubbs, a gentleman for you. Thank you, Levis. And thank you. So, you're David Grossman's friend. Oh, yeah. We're old, old buddies. Love the old boy network. Yeah, I can imagine. So, what is it that you want? Could you excuse us, sugar? Okay, sure. And thank you. Best massage I ever had that didn't involve a happy ending or a poignant sense of guilt afterwards. See you tomorrow. Tom Stubbs, how do you do? Well... Now that you mention it, I'm starting to feel a little queasy. Don't be pathetic. No secrets here, pal. Now listen, I'm in a bit of a bother sport. Well, I think they could fix that with surgery these days, you know? Can we stop with the jokes? Grossman tells me you're reliable. Grossman? That guy's an asshole. Look, I'm not going to insult your intelligence by pretending to be a good guy. I'm a politician. I'm a cynic. I'm very needy. I need people to like me. I need people to like me so that they elect me. I need people to elect me so that I feel marginally less bad about myself when I stare into the mirror. That being said, I try to do a good deed here and there. Democracy's a beautiful thing. Personally, I prefer a benign dictatorship. Without the pretense of choice. But let's leave the political discussion, shall we? Yes, let's. Unfortunately, an awful man has ensured that my chance of being re-elected is pretty much zero. Why? Blackmail?
Not exactly. I need his money, and he hasn't died. What? You want me to kill your father? No, that's disgusting. How could you suggest such a thing? My father died years ago, thank God. No, my uncle, that sanctimonious do-gooder, controls the family trust. Whoa, that's heavy, man. Yes. So is being arrested for drug running and spending the next 30 years in prison. You and your little gang, I mean. I see. You make a wonderful politician. I know. Now, you've got to get the old goat today. Make it spectacular. Make it appear as though it's a terrorist act. That'll do wonders for my campaign in all sorts of ways. Leavis will give you a package on the way out. Right. Oh, and Klebitz, trust me, I am what I am. But I look out for those who help me. A blackmailer with a conscience. Beautiful. Tive que censurar ali porque teve algumas cenas nada agradáveis. Acabou aparecendo os negócios do cara ali de uma maneira explícita. Foi uma apresentação não muito agradável aí desse político. Mas vamos lá. Coisas que acontecem no mundo de GTA. Mas ok. O Stubbs tenta dar uma chantageada no Johnny, dizendo que sabe das atividades que ele e a gangue dele andam aprontando pro Liberty City. E ele precisa de uma grana para aumentar a chance dele de ser reeleito. Então ele quer que você mate o tio dele e quer que tudo pareça que foi um atentado. Para que as pessoas se comovam com a morte de um familiar dele e assim aumente sua popularidade. Então ele vai se utilizar desse método sujo para conseguir o que quer. É isso aí, estamos indo para o aeroporto de Francis. Ele fica na primeira ilha do game. É a ilha que a gente começa no GTA 4 da história principal. O detalhe ao redor da cidade, muito bonito apesar do tom sépia do game. A próxima DLC da balada do Gay Tony promete ser muito mais colorida. Você pode comprar armas, colete e munição na loja de armas. Falando em armas, esse game aqui na loja de armas mesmo acaba sendo... A compra de armas acaba sendo um pouco limitada. Tem uma outra maneira de você comprar armas melhores aí. Que eu vou ter que dar uma pesquisada aí, mas eu ouvi falar que tem como. Opa, tem mensagem. Deixa eu dar uma olhada aqui. Qualquer informação sobre falsos atentados me deixa animado, Krebs. Você pode atingir o helicóptero quando ele aterrissar ou destruir o comboio quando ele sair do aeroporto. A propósito, tem um homem no portão sudoeste que pode ajudá-lo se você estiver preso na pista. Stubbs. Então na mensagem do Stubbs aí tá dizendo que eu tenho duas opções para fazer essa missão. Eu tenho a opção de acertar o helicóptero logo quando ele chegar com a bazuca. Ou posso esperar ele sair em um comboio e atacar esse comboio quando ele estiver saindo do aeroporto. Beleza, chegando aqui no aeroporto. Tem que achar a entrada certa. Eu vou tentar fazer da primeira maneira. Eu vou tentar acertar o helicóptero com a bazuca. Eu nem vi quanto tem de munição. Mas eu vou tentar não fracassar e ferrar com tudo. O helicóptero está pousando. Encontre um jeito de acabar com o alvo. Beleza, chegamos. Já tem um monte de polícia esperando ali. Vou pegar aqui minha bazuca. Olha lá o helicóptero. Primeiro eu tenho que dar um jeito nesse cara aqui, ó. Toma. Louco, quer morrer não, velho? Olha, o cara não morreu, velho. Deu 3 tiros nele. Aquele também não, ó. Toma. Você também, ó. Pô. O helicóptero acabou de pousar. Tem que dar aquele tiro certeiro, hein. Tenho 5 munições. Ah, acertei. O alvo está morto. Despiste os policiais. Deixa eu dar mais um tiro aqui. Não, não. Vambora, vambora. Vamos pegar minha moto, minha moto. Ali. Vambora, vambora. Nossa, por que o cara dá uma pulgada toda vez que ele vai entrar na moto? Olha que lerdeza, cara. Vai logo. Vamos vazar aqui. Só 2 estrelas?
por aqui rapidão. Se não aparecer ninguém ali na frente, vai ser fácil fugir. Nossa, a gente faz um atentado desse, só 2 estrelas. Opa! Por aqui agora. Deixa eu esconder aqui pra garantir. Olha, ia aparecendo um helicóptero ali, mas deu certo. Beleza, missão feita com sucesso. I'm not gonna be able to disappoint you. Your uncle is no longer with us. For my conscience's sake, I hope your lack of humanity is a genetic quality. He was a man of the people, a philanthropist, a pompous windbag, and an occasional ketamite. Typical Stubbs, you might say. Sleep easy and drop into the club sometime soon. Pelo jeito, o cara que a gente matou também não era de boa índole, assim como seu sobrinho. Mas ó, apareceu outra missão com ele. Então vamos partir pra lá. Vamos continuar fazendo as missões dele, que dão um pouco mais de emoção. Parece ser missões bem interessantes. Vou ver se eu pego um táxi aqui pra pular a viagem. Vou ver se fica muito longe aqui. Aqui. É melhor pegar um táxi mesmo. Deixa eu ir atrás dele ali. Para aí, senhor. Opa. Ash? I ain't got a handout for you. Sorry. A handout ain't gonna fix it, Johnny boy. I'm into something bad. I need a knight in shining armor to take me away from this mess. They're gonna kill me. Or worse. Jesus, Ash. Where are you? Some project on Wardite. Come quick, baby. I'll try. Ok. Tava indo pra missão. Aí fomos interrompidos por uma ligação da Ashley. A Ashley que é a namorada do Johnny. Ela é viciada em drogas. E ela então entrou em uma roubada aí e precisa de nossa ajuda. Então vamos pra lá pra ajudar. Beleza, chegamos aqui no local onde está a Ashley. Suba as escadas e encontre a Ashley. Vamos lá. Não tem elevador, vai ter que ser nas escadas mesmo. O elevador tá quebrado. Encontre a Ashley. Onde está essa mulher? Toma, mano, headshot. Nossa, tem uma grana aqui no chão. Vambora, tem que procurar a mulher. Cadê a Ashley? Cadê a Ashley, maluco? Toma na cabeça. Tô ouvindo vozes por aí. Deixa eu ver aqui não, aqui não dá pra subir. Deixa eu colher as munições. Deixa eu ver aqui. Aqui também não tem nada. Essa porta aqui nem abre. Deixa eu ver, só uma TV ligada ali. Algumas garrafas de bebida jogada. Bituca de cigarro. Ah, agora eu vi ele no radar. Ah, agora eu vi. Tá cheio de cara aqui. Vamos lá, começar já. Toma. Ah, é? Assim? Nossa, acertando mais a porta do que o cara. Pronto, tombou. Não, tem mais um. Vem aqui, maluco, vem aqui. Cadê ele? Nossa, não morreu. Cadê o cara? O cara aqui, ó. Acertar no braço dele. Não morreu. You sure know how to get yourself into trouble, don't you, baby? You sure know how to get me out, Johnny. Come here. What's wrong? I don't want to hang out here. Can we go? I don't want to hang here neither. Then again, I'm not the one messing up my head on a week-long ice binge. I remember when you used to mess around at my place. That don't happen anymore either. Take me home, man. I'm crashing hard. A mulher tá chapadaça, hein? Noiadona. Beleza, vamos vazar daqui. You all right? I'm with you now, Johnny boy.
could I not be? How long you been up? 2 days? Three? Who's counting? It ain't good for you. You know that. Sure, sure. Do you expect me to stay clean when you're not there to look after me? Maybe if you answered your calls. Fuck, whatever. Okay, I'm bad, baby. I'm bad. I know it. You should teach me a lesson. Hit me or something. Teach me I'm wrong. Enough of that. Teach me, baby. It's the only way I'll learn. Make me hurt. You're making yourself hurt already, you fucking idiot. Hit me. Give me a break, sweetheart. I used to fucking love you. You're too sweet for words, Johnny boy. You think I'm sweet too? You ain't good for me, sugar. That's all I know. Vambora daqui, mina. Você já me deu muito trabalho. Eu admiro minha moto tá estacionada aqui ainda. Eu achei que ia ter que voltar a pé ou de táxi. E não seria uma má ideia, porque nos pouparia de uma certa viagem. Mas vamos de moto, que tá bacana. Tá maneiro. Aliás, a mina não ia curtir muito essa ideia também. Caraca, foi isso aí? Soltaram um grito? Ô, taxista. O povo não respeita. Olha o outro ali, ó. Pelo amor de Deus. A galera aqui dirige mal pra caramba, hein? Nesse GTA o nível de detalhe é tão grande que até a interação com os NPCs é mais realista. Acontece várias coisas aleatórias por aí enquanto você tá andando. Então a cidade é bem viva, não é aquela cidade parada. E até os pedestres tem espalhados por aí. Tem de várias nacionalidades que falam vários idiomas, às vezes você ouve algum falando em espanhol e até em português, russo e outras paradas aí que nem sei o que é. Impressão que o jogo deu mais uma escurecida. Tava com aquela tonalidade sépia. Agora deu a impressão de estar numa aquelas fotos preto e branco antigas. Beleza, estamos chegando aqui. Só mais algumas curvas. O que incomoda mesmo é o GPS na moto. Fica esse barulho de GPS aí, eu não sei se algo deu mais uma escurecida. Ó, do nada deu aquela baita escurecida. Ó, fica esse barulho de contraste GPS, não sei se tem como desativar. Mas beleza, chegamos aqui. Não, vou continuar em cima da moto. Nice place you got here, Sugar. Not now, honey. I ain't feeling so good. I thought you said you stopped smoking that stuff. I did, Johnny boy. I did. I promise. I never lied to you. Come on, baby. That's crap. You know it. I never lied to you when I was sober. Well, my whole life's fallen to shit, sweetheart. I guess it was dumb of me to think this would be any different. I'm sorry. I know I ain't much, but I'm all yours. You do know that, baby, don't you? You say so. I love you, Johnny. Thanks for saving me again. Yeah, yeah. Hey, you know what? We're better than this. We can live better than this. Yeah, well, let's hope so. Say the word, honey. Take that bike, we'll ride off into the sunset, you and me. You, me, and that little habit of yours. You're my habit, Johnny. And you're ridiculous. Ok, missão finalizada com sucesso. Apesar dessa mulher ser uma drogada, o cara deve gostar dela pra caramba. E é muito trágico o que acontece no GTA V. Mais pra frente na história, a gente vai ver se a gente entende como eles foram parar em Los Santos. Deixa eu ler essa mensagem aqui. Enviei o link para o site do Vagabundos. Visite-o. Beleza. Foi uma mensagem do Jim. Então, para não ficar muito longo esse episódio, continuamos a história com mais missões do GTA 4 The Lost and Damned. Espero que tenham gostado. Um grande abraço e até a próxima. Falou!